A quarta delegacia regional de Polícia Civil de Nanuque informa que a perícia criminal foi acionada no final da tarde, deste último sábado, para comparecer a um local onde teria sido encontrado um corpo carbonizado vítima de homicídio. O fato aconteceu mais precisamente na rua Caratinga, próximo à Praça francilino na área central da cidade de Nanuk. Trata-se então de uma vítima JAO, de 56 anos de idade, natural de Nanuque. A perícia criminal compareceu ao local para a realização dos trabalhos periciais e encontrou o corpo totalmente carbonizado embaixo de um sofá nos fundos desta casa. Constatou também várias manchas de sangue em vários cômodos desta casa. É, segundo informações, a vítima foi vista em um bar no bairro UDR na noite anterior, na companhia de um dos autores presos. Foram identificados três autores dessa ação criminosa. Um autor maior de idade, EBSA, de 18 anos de idade, natural da cidade de Carlos Chagas. Coautor menor de idade, LOS, de 17 anos de idade, natural da cidade de Nanuque. Outro coautor, AJO, de 15 anos de idade, também natural da cidade de Nanuque. Foi lavrado então na Delegacia de Polícia Civil de Nanuque o auto de prisão em flagrante delito do autor maior de idade de iniciais EBSA de 18 anos de idade natural da cidade de Carlos Chagas. Foi lavado também o auto de apuração de ato infracional dos dois menores de idade que foram identificados como sendo LOS de 17 anos de idade natural de Nanuque e AJO de 15 anos de idade, natural também da cidade de Nanuque. O autor maior de idade foi autuado em flagrante delito pela prática dos crimes de homicídio, corrupção de menores e ocultação de cadáver e será encaminhado ao presídio regional local, onde ficará à disposição do Ministério Público e do juízo da comarca de Nanuque. Os dois autores menores de idade também foram autuados, foram apreendidos, serão encaminhados para o sistema socioeducativo e serão julgados aí em âmbito judicial conforme prevê o Estatuto da Criança. E do adolescente. Também será comunicado a apreensão desses menores ao Ministério Público e ao juiz da comarca da cidade de Nanuque. Recolheu no local do crime um capacete e um telefone celular. Foi apreendida também uma motocicleta que pertencia à vítima e teria sido subtraída por um dos autores desse crime. Em resumo. Foram então três autores já identificados desse crime de homicídio que aconteceu na rua Caratinga, próximo da Praça Francilino, em Nanuque. Um autor maior de idade encaminhado ao presídio local. Dois autores menores de idade que serão processados e julgados conforme o estatuto da criança e do adolescente. Serão encaminhados então ao sistema socioeducativo. Todo esse procedimento foi realizado na delegacia de plantão da cidade de Nanuque durante a noite após a identificação e a prisão aí, desses autores.